Pois é, Chico. E olha, o governo está prestes a enfrentar uma outra tormenta. A delação do ex-deputado Eduardo Cunha vai envolver diretamente o presidente Temer e os homens de confiança dele. Juliana Cunha entrega já na semana que vem o um resumo do que ele pretende delatar ao Ministério Público. Vem bomba por aí. Oh, Ana Luísa, Eduardo Cunha já vem rascunhando há algum tempo, né? O que sabe, o que vai contar aos investigadores. E nesse processo aí de delação, o que influenciou foi a decisão do doleiro Lúcio Funaro de colaborar com a justiça. Funaro está negociando delação premiada e agora está na fase de combinar o roteiro do que será entregue ao Ministério Público Federal. Essa etapa é essencial para o acordo sair ou não. Mas essa negociação, segundo os investigadores, já teve várias idas e vindas. Funaro pode complicar a situação do presidente Michel Temer. Ele já disse à Polícia Federal que Temer orientou a distribuição de dinheiro desviado da Caixa Econômica Federal e que o presidente sabia do pagamento de propina na Petrobras. O doleiro é apontado como operador do ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, que também está preparando proposta de delação premiada. Há cerca de um mês. Cunha decidiu que quer delatar. E investigadores disseram que as negociações estão avançando rápido. O ex-deputado, preso no Paraná, deve apresentar na semana que vem uma lista de fatos e pessoas em troca de uma possível redução de pena. O documento ainda está sendo redigido e tem entre 70 e 80 temas, segundo pessoas ligadas à investigação. Na delação, Cunha pretende fazer revelações envolvendo o presidente Michel Temer. Seu entorno político mais próximo. Aliados como o ministro da Secretaria-Geral, Moreira Franco, o senador Romero Jucá, o ex-deputado Henrique Eduardo Alves, que está preso, e o ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha. Assim que o material for entregue, o Ministério Público vai dizer se os fatos são relevantes e novos o suficiente para que a proposta seja aceita. A assessoria do Palácio do Planalto afirmou que não comenta boatos ao se referir às negociações das delações premiadas de Lúcio Funaro e Eduardo Cunha. A Casa Civil declarou que o ministro Eliseu Padilha vai avaliar a conveniência de responder caso haja referência ao nome dele. E a assessoria do ministro Moreira Franco não retornou o nosso contato. A assessoria do senador Romero Jucá declarou que ele não se manifesta sobre suposições. A defesa de Henrique Eduardo Alves não quis comentar. Segundo os investigadores, foi para tentar impedir a delação de Lúcio Funaro que o ex-ministro Gedel Vieira Lima foi preso. Ele é um dos políticos mais próximos do presidente Michel Temer. Ontem, na Justiça Federal, Gedel Vieira Lima soube que foi negado o pedido de liberdade e chorou. Preso desde segunda-feira, Gedel Vieira Lima chegou à audiência de custódia com a cabeça raspada. O ex-ministro, que há sete meses ocupava um gabinete vizinho ao do presidente Michel Temer no Palácio do Planalto. Agora divide uma cela com outros presos na papuda. Frente a frente com o juiz que determinou sua prisão, Gedel chorou. Eu nunca tive nenhum problema, nem, nem de responder a cheques, fundo, um, nem a nada. o maior interessado em poder fazer com que meu, meu nome, que meu filho continue com o meu nome, sou eu. O juiz federal Valisney Oliveira mandou prender Gedel por considerar que ele poderia atrapalhar investigações sobre irregularidades na Caixa Econômica Federal. Gedel foi vice-presidente de pessoa jurídica do banco e, segundo o doleiro Lúcio Funaro, recebeu pelo menos 20 milhões de reais em propina para ajudar na liberação de empréstimos milionários pela Caixa. O juiz considerou gravíssimo o fato de Gedel ter entrado em contato várias vezes com a mulher de Funaro, depois que o doleiro já estava preso, para saber se o marido fecharia acordo de delação premiada. Na audiência, Gedeu admitiu que falou por telefone com a mulher do doleiro, mais de dez vezes nos últimos 12 meses, mas negou que as conversas fossem para sondar sobre a possibilidade de delação. Em nenhum momento o conteúdo da legação foi pressão, é, delação, sequer saber do, do marido. A defesa do ex-ministro reclamou que não houve perícia no celular da mulher do doleiro e que ela também não foi chamada para depor. Por isso, o juiz Valisney Oliveira determinou que a mulher de Funaro preste depoimento em até três dias úteis e que haja perícia no celular dela. Mas apesar dos pedidos da defesa, para que a prisão de Gedel fosse revogada ou substituída por outra medida, o juiz decidiu que o ex-ministro deve continuar na cadeia.